meus calmos e os agitados! Gente, como é que vocês estão? Porque eu tô maravilhoso, gente. Olha só, tá parecendo um gótico, né? Ó. Parecendo depressivo. Mas não, gente, eu não tô depressivo. E pra você ver que eu não estou depressivo, você me segue lá no Instagram, tá bom? Arroba o babado secreto. Gente, eu fiz isso daqui, ó, com canetinha. Então, você vem ver comigo ao react de fadinha da Frimes. Vem ver comigo, vamos reagir junto, tá bom? Frimes, fadinha. Oh my god. Frimes, fadinha. Ai, meu Deus. Olha ela. Muito linda. Vamos lá. Oi, eu sou a Frimes. Nosso mundo foi atacado violentamente por terrível bate-papo. A dúvida. Quem é você, Mori? É a Frimes! Gente, ela é muito linda! Nave, aí sim. Resultamos que descobriram o último ataque a 40 anos. O pedido de tóquica de proteção, L5, foi ativado. Codificaram meu pedido de resposta ao ataque. Censuraram minha voz, meu corpo e... Até quando a gente é medicamento com fio de torturadores? Ai, gente. Creio em Deus, Pai. Onde todos podem viver sem medo. Pai é Deus. Está apenas começando. Integrity, love e amor. Love também, mas amor? Você está ao meu lado. Eu tô do seu lado. Obrigado. Ih, além de tudo é assassina. Daqui é um crânio de criança. Que é crânio de criança. Bem-vindo, Kaique. Prazer também. É crânio de criança, ele é assassina. O bicho faz um barulho do capeta. Puta que pariu. Olha o peixinho, que lindo. Que isso, mano? Sou a Barbie Girl. Se você quer ser meu namorado, fica ligado. Presta atenção na minha condição. Feche os olhos e faça um pedido. Você me seguiu no Instagram e todo mundo que tá vendo. Eu fico pra você. Não sou a Chimbebel. Não tenho asas, garoto, mas te levo ao céu. Miga! Você quer ver? Eu quero ver. Mas o que tá acontecendo? Tem bruxaria, feitiçaria. Com gentinho. Que eu te dou um beijinho, fada safada. Mona, que é isso? Você foi no Multishow? Porque no Multishow tem aqueles negócios da lama gosmento que um joga. Aí o outro. Negócio verde, já viu? Que é isso, mano? Vai ser linda. Gente, vou ver até em pé, porque eu. Ela é muito linda. Vamos mais. Ela é muito linda. Deixa eu pesquisar mais fotos dela. Deixa eu ver foto. Peraí, deixa eu pegar aqui a cadeira. Vou sentar, gente, porque é um react, não é um daily vlog. Frimes. Deixa eu ver. Quem é Frimes? Frameza não, gente. É Frimes. Vamos ver imagens. Frimes é comida? Como assim, Luna? Ah, entendi. Ela é comida. Quem viu o primeiro clipe sabe. Quem viu a versão 1 viu tudo. Porque eu vi. Eu vi a primeira versão. Vai, todos querem ver, todos querem saber. Como não está subindo? Meu Deus, foi isso, acho. Todos querem ver, mas
assim, diga comigo. É, eu tô nas penas. Acredito. Eu acredito em fadas. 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 E ela matou os outros, todo mundo com a perna assim, ó. Pra cima assim, ó. Eu não tenho varinha. É um menino maluquinho. Olha essa bota. Menina. Ela, olha os looks. Paulita. Mano do céu, que clipe foi esse? Sinceramente, eu amei esse clipe. Gente, sério. Olha só, eu prestei bem, bem atenção nos looks. Em tudo, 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 tudo. Sério, eu amei. Eu amei esse clipe. E só porque eu sou uma fadinha, eu tô no escuro. Mas eu tenho medo do bicho papão. Mas eu acredito em fadas, então não tem bicho papão. É só meu irmão ali.